subi até a casa a correr, não sabia se ia chegar a tempo. Eu ouvi o portão. Eu tive um medo horrível. O que era estranho àquela hora? Deviam estar escondidas por pressentirem desgraça. Ninguém. Depois ouvi-te em cima. Estavas à espera que eu falasse primeiro. Fiquei perdido. Enquanto subia à escada, tentei lembrar-me de outra saída possível. De qualquer coisa que te fizesse parar. Quase conseguiste, sabes? Eu fiquei completamente desorientada porque estava convencida que ias ser solene. Isso é capaz de ver com atitudes. Explicar-te outra vez. Não acredito que queiras perceber. Vives a jogar na vida dos outros. E no fundo vives pouco. Percebo. E muito bem. O que é mais difícil? Eu não gosto de viver com dinheiro de traficantes. Estúpida fita. Não gosto de quem trai. A diferença é essa. Eu vou-me embora quando tu quiseres. Diegas, tens a saia à tarde. Já calculado. Estamos em véspera. Deus te ouça. É mesmo dia 11? Eu já comi. Comi lá em cima. Quer dizer, se viu a fazer bolinhos desde as 7 da manhã, para nada, não é? Desculpa, leva-os ao... Para nada. Porquê é que ele não vem cá abaixo comer como toda a gente? Ele não é nenhum fidalgo. Ele está a trabalhar. Leva-lhe, João. Não seja chata. Questo quello per me pari sono a quant'altro d'intorno, d'intorno mi vedo, del mio cuore l'impero non cedo, meglio ad una che ad altra beltà, lo costoro avvenenza è quel dono di che il fato nel fiore alla vita. Di questa mi torna gradita, forse un'altra, forse un'altra, come lo farà un'altra, forse un'altra, come lo farà. La costanza si vede del cuore, se siamo quel morbo fugere, sol chi vuole ci servi fedele, non vi amor, no, no, se non vi libertà. Se morisi il geloso furore degli amanti le smanie, se arrivo anco d'argo i cento occhi di sfido, se mi punge una qualche beltà, okay.
Suécia, bel temps. Que horas são agora? Agora disseste que se me quisesse ir embora me deixavas ir sozinho? Pois disse e é verdade. E disse também que se voltei para casa foi porque percebi que a única maneira de evitar que fosses era não sair de ao pé de ti e porque não duvidei nem por um segundo que toda esta fantasia só podia acabar mal. É isso que me espanta em ti. Essa tua solidez de convicções. Se um dia o mundo estiver a arrebentar, tu vais de certeza ter tempo de dizer que esta pouca vergonha não podia acabar de outra maneira. Nem calculas como a minha solidez de convicções tem ajudado. Hoje quer dizer, isto falando pouca vergonha. Porra, larga-me o
saco! E se a jogada tivesse funcionado? Não te parece que toda essa solidez teria um ar um tanto ou quanto tacanho? Mais tacanho que a própria jogada. O resultado está à vista. Estás a ficar uma caricatura desta terra. Vamos, estamos a comigo. Português é o teu medo ridículo. E o que é que julgas poder ser fora desta terra se não caricatura? Mas nós combinámos ser de Portugal, não foi? Pensas que vale a pena ser caricatura desta terra noutra terra? Pensas que nos achavam graça? Não faço ideia. Eu não sei. Podíamos tentar. Podíamos, mas não ias dar muito. Eu não quero ajudas. Pombinho. Mas precisas dela como toda a gente. Estou cansada. Vamos para casa. A ti apetece-me falar, andar a pé. Está a chegar o bom tempo. E tu, queres ficar em terra? O que é que achas? Até o barco voltar, sei que acabou. Existe porque nós a inventamos. De cada vez que pensamos um no outro. Cada vez mais infantis. Tanto ele como eu sabíamos que pouco havia a fazer para além de esperar. Discutíamos para aliviar a tensão. Thank you.
tenho de acabar todos os dias. Tanto não digo, mas era importante que ela se sentisse apoiada. Está bem assim? Está bom. Na madrugada do dia de Pentecostes de 1125, Gonçalo Mendes da Maia, a quem pelas muitas batalhas que pelejara e por seu valor indomável chamavam o Lidador, acendeu o fogo no altar da Sé de Zamora para que o infante Afonso Henriques pudesse tomar as armas da mesa de Deus e a si próprio se fizesse cavaleiro, como era hábito dos reis. Guiar o braço de Dom Afonso estava o Aiagas Muniz, senhor de Cresconho, e um dos mais esforçados companheiros de armas de seu pai, o conde Henrique de Portugal. Até à morte, o conde lutara pela independência dos territórios que governava. Depois, os amores adúlteros da viúva a infanta Dona Teresa, com Fernando Pérez de Trava, provocaram a revolta dos cavaleiros que apoiavam a independência do novo Estado. Fernando Pérez pertencia a uma das mais poderosas famílias da Galiza, a dita a coroa de Espanha. Os barões de Portugal achavam naturalmente em Afonso Henriques o centro da resistência à crescente preponderância do intruso na corte de Guimarães. Eu, Afonso, filho de Henrique, pelo direito que me assiste, em nome de Deus me faço cavaleiro. Com o infante, tinha velado armas Egas Muniz Coelho, sobrinho do senhor de Cresconho e que foi educado junto de Afonso Henriques. Egas Muniz Coelho, juras pelo grau que ora estás prestes a receber, derramar o teu sangue pela cruz, pela pátria e pelo rei. Senhor, por vós o juro. E guardar fidelidade à tua dama, e para sempre erguer o teu braço em defesa das mulheres e dos mais fracos, e ser como um irmão para os teus iguais, e cortês para todo o mundo. Assim farei, senhor. E juras não faltar nunca à palavra dada, nem macular os teus lábios com mentiras ou calúnias? Juro por Deus, e cumprirei meu juramento, enquanto tiver a sua graça e vosso amor. É em nome de Deus que eu te faço cavaleiro. Ser esforçado, corajoso e leal. Desde tantos anos, juntos vos eduquei no manejo das armas, que hoje, juntos, a vez do lado. E para o coração velho do Aio, que juntos vos criou, é grande recompensa este dia em que juntos vos vê receber o grau que é a maior ambição de todos os mancebos nobres. Juntos vos vi crescer, semelhantes em gênio e em caráter. E se vos sabia irmãos, pela afeição mútua, vejo-vos hoje unidos pela fraternidade das armas.
se na batalha do campo de São Mamede, em que Afonso Henriques arrancou definitivamente o poder das mãos de sua mãe, era necessário que no último ocidente da Europa surgisse um povo cheio de atividade e vigor para cuja ação fosse insuficiente o âmbito da terra-pátria. Vejo. Deste modo, com ela talhada, terra de Espanha, um reino estreito, mas que terá trigo com que o homem se sustente, panos com que se cubra e ferro com que se defenda. Neste reino, que será o último ocidente das terras de Cristo, vejo surgir um povo herdeiro da vossa missão. Quais seriam este feito as relações do Oriente e do Novo Mundo com o Ocidente se Portugal houvesse crescido no berço? Quem ousará afirmar que sem Portugal a civilização atual do género humano seria a mesma que é? Porque ao voltar costas a Castela, por ver terminadas as lides de desenhar a terra pátria, esse povo terá pela frente o mar. E o mar faz ardente a imaginação dos homens que o encaram. E torna-os apaixonados do incógnito, do misterioso, amando balouçar-se no dorso das vagas, ou correr... Pobres, fracos, humilhados. Depois dos tão formosos dias de poderio e renome, que nos resta senão o passado. Lá temos os tesouros dos nossos afetos e contentamentos. No meio de uma nação decadente, mas rica de tradições, o mistério de recordar o passado é uma espécie de magistratura moral, é uma espécie de sacerdócio. Exercitem-nos que podem e sabem, porque não o fazer é um crime. O que é que tu esperava? Que eu te fizesse festinhas na cabeça e que dissesse que é uma ingrata. Eu não tenho especial apreço, mas sei como é difícil viver naquele sótão sitiada pelos ataques da tua mãe. Ah, e para além disso, ter que aturar as madurezas todos os dias, ninguém aguenta. E tenho dito. Entre as donzelas da rainha, uma havia em que ela, mais do que em nenhuma outra, tinha posto as suas afeições e complacências, e com razão. Criara-a de pequenina. Pouco a pouco, Dona Teresa lhe ganhou amor de mãe. Diz isso entre os mancebos que Dulce amara Egas Muniz Coelho, o moço cavaleiro e trovador que na sede de Zamora tinha velado armas com o infante Afonso Henriques. Pouco diferentes a idade, Dulce e Egas cresceram juntos na corte. Inesperadamente, porém, Egas partiu para as guerras da Terra Santa.
As almas poéticas daquele tempo não compreendiam o amor sem renome. Que a teus pés fica morto o meu coração. Era o amor quem arrastava Egas para essa vida de combates? Quem poderia dizê-lo? Pobre trovador. Não tardes em buscar de volta esse coração. Deixaste aos pés de quem não o merece. Depois da sua partida, Dolo pareceu mais triste que de costume. Mas 3 anos tinham passado. O moço trovador fora esquecido por todos. Pode ser que também por ela. Aos 20 anos, Dulce era um anjo de bondade e formosura que parecia ter cerrado inteiramente o coração ao amor. 3 anos. Quem sabe se Egas não esqueceu também. A distância pode mais que o coração. Estou em crer que melhor seria para Egas se esquecesse. Pois tenho observado que os olhos de Dulce se fixam agora com renovada complacência nos de outro cavaleiro. Eu estou em crer. Uma escada de privilégios e soltar em todos os degraus dela gotejos de insolência. Não for estar no meio de damas? Era o Bobo, entidade própria da Idade Média, padrão levantado à memória da liberdade e igualdade, no meio dos séculos da hierarquia e da gradação infinita entre homens e homens. Para que Dom Bibas acaba de mostrar-te. Não chamava-se de seu nome Dom Bibas e gozava de grande prestígio por entre as damas da rainha. Dom Bibas é sempre inesperado no modo que escolhe, para mostrar de que lado está a razão. Talvez por ter aprendido à minha custa. Não deixar a razão por mãos alheias. Dom Bibas, como são diferentes as lições que a vida nos ensinou. Verdade é que são diferentes nossos mistérios.
Eu sou a rainha e vós sois o povo. Será o hábito dizer tudo quando vos apraz, que deixou a vaidade tomar conta das vossas palavras? Pensais realmente que cabe a mãos de homens moldar a razão que nos rege? Senhora, não conhecer eu a voz que tem guiado os destinos deste povo, e talvez não estranhasse ouvir de vossa boca tais palavras. Houve um tempo em que a filha de Afonso Leal mal sofrera, que outra voz diferente a sua surgisse no meio do silêncio dos cavaleiros de Portugal, atento sobrado e a cometer. Era o tempo que a viúva devia esperar para ver a sua missão levada a bom termo. Esse tempo já lá vai. O filho que gerei pode tomar essa voz. A sua vontade pode render a minha. Mas é essa herança que um infante se vê obrigado a reclamar-vos pela força das armas. As armas dos cavaleiros e dos vilões que parece não param de juntar-se e que em breve podem fazer a razão preferir o lado de Afonso Henriques. A razão não prefere, Dom Bibas. Envolve-nos a todos que a servimos. O filho que gerei deve reinar, mas não sobre um reino recebido por herança. Um reino deve ser conquistado pelas armas para que o povo que o habita o possa defender como seu. Portugal, herança que trouxe de Castela e que durante anos guardei para o filho que criava. É necessário que a primeira ação do infante seja a de me destruir a minha rainha por herança, para que ele possa ser o primeiro rei. O rei deve reinar só para que o povo o respeite e o siga. Nunca os estrangeiros que em Guimarães dizem proteger-vos poderão aceitar com a vossa serenidade a derrota que considerais iminente. Fernando Pérez não é de raça de reis. Não há refúgio mais seguro para o homem fraco do que o amor da mulher que foi repudiada pelo filho. Dom Bibas, não vos esqueçais de que eu sofro mais do que ninguém, porque sofro por todos eles. Eu não vos apoio. A culpa foi tua. Devias ter-me falado normalmente à frente de toda a gente. Infelizmente, isso não está nas minhas mãos. E o tristonho, rabugento, implicativo. Está a perder a graça, garanto. Tudo isto é de tal maneira frágil. Tenho a sensação de que esta engrenagem se complica dia para dia. Como é que se vai aguentando? Mal. E que vai arrebentar antes de chegar ao fim. E aqui para nós, não se pode dizer que os teus ajudam muito. Como é que tu estás lá? Tá? Entre a nuvem de cavaleiros que em Guimarães cercavam os dulces de atenções, um só esperava ser correspondido. Era Garcia Bermudes. O cavaleiro aragonês era valido do conde de Trava. A tua mão é ardente. E com ele viera a Portugal. Tens no rosto pintado o sofrimento. Garcia, tu és infeliz pelo amor. Dulce traiu depois? Não, porque nunca fui amado por ela. Nunca? Queria eu o contrário. Tinha talvez razão para o crer. Se porém não é Dulce a dama dos teus afetos, ousarei eu perguntar a Garcia Bermudes o nome da sua amada e a causa do seu padecer? Era a rainha, sua mãe adotiva, que pertencia a escolher aquele que deveria desposá-la. Quando o conde lhe deu parte do juramento que fizera a Garcia Bermudes, duas lágrimas correram pelas faces de Dona Teresa. Garcia era o escolhido. Porque lograste hacer feliz mi corazón. Y aunque no vuelva
Para o cavaleiro que entrou disfarçado no castelo de Guimarães, tudo estava ali como dantes. Desventurado. O céu, a noite, o jardim. Desventurado. Só um amor de mulher tinha mudado. Toda a afeição de uma irmã eu guardarei para ti. Mas meu amor é já de outrem. Como o repartirei contigo? Um leve rugir de folhas despertou Dulce do seu devaneio. Meu Deus. Faz agora 3 anos e 1 dia que neste mesmo lugar te jurei estar hoje aqui a teus pés. Meus juramentos cumpriram-se. Dulce, lembras dos teus? Meu Deus, Ega, estou aqui. Oh, que mal te fiz eu para me matares com o inesperado da tua vinda. Não é minha culpa se um raio caído do céu vem partir a cadeia dos teus dias risonhos descida pela traição. Meus juramentos cumpriram-se. Dulce, que fizeste os teus. Quando Egas, o nobre trovador, partiu para o ultramar, a sua amante, na hora cruel da despedida, pediu-lhe uma lembrança que bem dizia com os seus tristes pressentimentos. Esta memória foi o punhal toledano que ele trazia consigo. Dulce era uma pobre órfã. Podiam constrangê-la a ser infiel. E então cumpria-lhe morrer. Foi para morrer que ela o pediu. Egas, os meus juramentos guardei-os até hoje. Juro por Deus que nos ouve. Escuta-me ainda mais algumas palavras. São as derradeiras que me ouvirás. Tu foste a única imagem que eu via enquanto combati. E padeci e sofri além mar. Para ti sonhava eu sonhos de glória. Por ti fiz ressoar as minhas endechas melancólicas debaixo dos cedros do Líbano. E com lágrimas de saudade refrigerei estes lábios queimados pelo sol ardente do deserto. O teu nome invoquei-o em mais de 100 recontros. E ao invocá-lo aumentavam-se na alma o esforço e a constância. Tu eras a senhora dos meus pensamentos, a divindade do meu coração. Voltei a Portugal na esperança de achar a recompensa de tanto amor. E qual foi ela? O meu futuro inteiro queimou aos pés desfeito em cinza. Porque este futuro estava nas mãos de Dulce. E Dulce, que eu queria, Ange, era apenas mulher. Mata-me antes com esse ferro que jaz a teus pés. E não o faças com as tuas palavras. Tem piedade de mim, Egas. E ouve-me. Que se me ouvires, hás de arrepender-te e dizer: Dulce, tu és inocente. Os que te acusaram mentiram-me. Houvera eu, desgraçada, de te poder dizer. Mas ainda há pouco, a boca de homem que nunca mentiu me confirmou sem o crer o que a fama já até me trouxera. Não amas tu um desses aventureiros que oprimem a boa terra de Portugal? Não vais ser em breve esposa do Garcia Brumos? Não acabes essa ideia terrível. Esposa, só tu a do túmulo. Nem o mundo nem Deus teriam força para me constranger a tanto. As aparências enganam, Egas. Não, Dulce. Oxalá que os últimos 8 dias tenham passado e que devoraram anos e anos do meu viver não houvessem sido mais que um pesadelo maldito. Anjo que vi despenhado, pudesse eu adorar-te ainda como um anjo de luz. Se neste mundo há pregas de futuro, e para ti, inocência, salva-me de mim mesmo. Dulce. Oh, repete-me que só amas o teu Egas. Jura-me que é verdade tudo isso. Farei mais. Arranca-me destes passos, se é para isso algum meio. Abandonarei aquela que me criou como filha querida. E seguir-te-ei a ti. Seguir-te-ei a ti. Não podes abusar do meu amor, porque és um leal cavaleiro. Senhor, acaba de chegar um dos esculcas que eram disfarçados no Real do Infante. Dá rebate que é o hoste rebelde que caminha para estes sítios. São já perto de 1000 homens de armas os que Dom Afonso capitaneia. Segundo se diz, ele pretende dar-vos batalha e conta com alguns dos senhores da corte que espera tomem sua voz. Que esse louco mancebo venha e achará meus pendões estendidos no campo e receberá o preço da sua ousadia insensata. Mas engana-se contando com os falsos que nos cercam. Conheço-os e aos leais. Eu te separei o colo da serpente. Gonçalo Mendes, Gonçalo Mendes, em Horaziaga vieste à corte. Em Horaziaga te demoraste.
Vou ficar tropezindo. Que ordenais, meu tio? Que me darias tu, meu gentil pajem, se dentro talvez de poucos dias, ao som do chocar de ferros em plena batalha, eu te fizesse cingir as armas de cavaleiro? Dera-me o bom tio 10 ou 20 anos. O conde de Trava sabia que os fidalgos portugueses não tardariam a seguir o exemplo dos que já se haviam declarado pelo infante. E este sucesso atribuiu à influência de Gonçalo Mendes, o lidador, na corte de Guimarães. Não quiser eu anos de tua vida para acrescentar aos meus, que de hora avante me vêm aburridos e trabalhados. Basta que a paga de minha mercê seja cumprir afincadamente o feito de que vou encarregar-te. Falo é de bom grado. Mandai-me o tio que eu vos obedecerei. Quero que sigas, sem que te faças reparado, todos os passos que derem Gonçalo Mendes da Meia e o abade Dona Numa. Acerca-te deles e procura saber o que fazem, com quem falam e o que dizem. E depois? Vem prestes dizer-me o que tiveres achado. Vai! Garcia Bermudes, a infanta de Portugal acaba de escolher-te para seu alferes. A ti pertence o governo de todos os seus homens de armas. Amanhã, ao acabar do banquete, deverão estar levantadas todas as pontes das barbacãs. A ninguém será permitido sair do recinto do burgo, nem a mim próprio. Então os traidores que vêm urdir nestes espaços a teia dos seus pérfidos desígnios estarão em meu poder e nada haverá aí que os salve. Gonçalo Mendes, não te valerão nem a espada nem o orgulho de rico homem. O algoz e o cepo selarão com sangue a fiel amizade dos infames. Alferes morte de Portugal. São estes os mandados da Rainha Dona Teresa. Vós fareis que sejam cumpridos à risca. Tu vais-te, mas voltas, e eles ir-se-ão e não voltarão. Froilás ou froilão? Fernando da Trava e o seu valentão Dom Burlão de Aragão. Que do Dulce, bela Dulce, quer a mão. Já, que dizias tu da Dulce, bufão? Dizeste, humilde criatura, que vós, meu nobre Dom Garcia, sois parvo em perseguir com vossos ridículos amores a minha boa Dulce. E que vós, senhor conde, nos farias especial mercê a ires visitar as crujas de vosso castelo na Galiza. Viva! Deixando com os vossos galegos brutais e com os vossos aragoneses estúpidos os nobres passos de Guimarães àquele que os herdou de seu pai. O tio do Henrique, antigo truão de minha corte. Dom Bivas, os que te mandaram para me dizeres o que eles guardam nos corações covardes esqueceram de vestir-te um saio de malha bem estofado. Senhor Trava, a rainha deseja imediatamente falar-vos. Eu ia pedir isso mesmo, mas antes de partir quero mostrar a traidores na punição de seu mensageiro que também saberei puni-los. Donzéis, arrastai esse miserável daqui e entregai-o ao vírico do castelo, que o manda soltar pelo mais robusto dos meus cavalariços. Até que o sangue lhe brote das costas, como da língua vilíssima lhe brotam insolências alheias. Não, que eu não vou. Donzéis, obedecei! Piedade, senhor conde. Perdoai a alegria de um jogral. Levai-o, donzéis. Está bom. Serei assaltado como um vil servo de Deus. O bobo receberá essa afrontosa pena, mas ele se converterá num demónio! Reis, meu camarada! Reis, alcaiote parceiro! Um dia virá em que chores. Vamos, escravos! Arrisca as ordens do conde covarde! E tu, serpente, tu che d'un padre ridi al dolore, si maledetta! Partigiani della razza dannata, per quel prezzo e
bene. Miei signori, perdono pietate al baiardo la figlia ridate, ridono. Vendetta, tremenda vendetta, di quest'anima sola ed è mia, di punirsi d'allora s'affretta, di passare per te tu anelà, come colmi, aiuto da Dio, a luz que um braço segurava na escuridão dos subterrâneos do castelo deu de chapa nos vultos do lidador aqui, e de Frei Larguião, a casa aqui, saída de o abado do mosteiro de Dona Muma. Ah. Foi desgraça tua teres tentado escarnecer de um pobre velho que sempre achaste indulgente e de um cavaleiro que nunca te maltratou. Não gasteis comigo, nobre senhor. A única moeda com que vós outros poderosos compraste tudo aquilo de que careceis para satisfazer paixões brutais. Dom Bibas quis somente exercitar o seu mistério e bem sabeis que o seu mistério é gracejado. Não, Frei Larguião. Por aqui é o caminho da salvação para vós e para mim o dever realizado que será doravante o único pensamento da minha vida. Abado do mosteiro de Dona Muma, vós me acompanhareis. Vossa amizade para comigo pode ser-vos fatal. O Conde de Trava não é o homem que respeita a santidade do sacerdócio. Mas quem há de salvar os meus cavaleiros que me aguardam? Eu. Saí vós outros e esperai-os à boca do subterrâneo. Dentro de poucas horas todos estão convosco. Basta que me deis um sinal com que eu possa fazer que eles me obedeçam. Vai e apresenta isto ao meu vivo. E serás obedecido em tudo. A Virgem e Santiago sejam convosco. Diz ao infante que esta pode ser para ele a porta do invencível castelo de Guimarães. Dizei que quem a abre é Dom Bibas, o bobo tão mimoso do seu pai, e que a mão do estrangeiro foi posta às varas, como servo. Partigone, pela raça dannata, per quel prezzo vendeste il mio bene.
figlia ridate, ridono. O súbito aparecimento de Gonçalo Mendes no Real de Dom Afonso excitou vivamente os ânimos dos cavaleiros. O lidador vinha juntar-se ao infante, mas queria até ao fim evitar esta guerra atroz de irmãos. E foi em nome da paz que ainda uma vez falou. A paz, como eu a pedi mil vezes na cúria de vossa mãe, que o conde vos ceda a herança de meu senhor Dom Henrique. Dona Teresa ceda ao seu nobre filho o senhorio desta terra de cavaleiros. Que um último mensageiro vai em nome do infante e dos filhos de Algo de Portugal propor estas condições, antes de as oferecermos na ponta das lanças. Ainda uma vez o requeiro, em que pesa aos que ousarem acusar-me de desleal, porque guardo o esforço para o momento das obras e desprezo o que se revela em feros e ameaças antes de combater. Mas lembrai-vos de que a memória de muitos anos do próprio só pode arriscá-la o sangue, correndo abundante no campo de lide. E vós, senhor, não vos esqueçais que também nessa primeira batalha o sangue que há de correr será dos vassalos e dos peões, cujo príncipe é o infante. O sangue de cristãos, e não de garenos e ismaelitas. Seja, pois, como pretendeis. Ainda que tenho por certo, será uma bem inútil mensagem. Não o julgais também, senhor arcebispo? Ao menos vosso primo, el rei de Leão, que tão contrário se nos mostra, saberá que procuraste evitar a guerra. E quem há de ser o mensageiro? Se ao ilustre infante aprouver, serei eu o portador dessa mensagem. Egas, é necessário ser prudente. Fernando Pérez soube da tua entrada em Guimarães e metade dos seus esbirros corre o burgo a seu mando, na esperança de te colher às mãos. Melhor assim. Pouparei ao conde travo o trabalho por mais tempo me procurar em vão. Bem dito, meu palácio.
É de esforçado cavaleiro ir afrontar o inimigo entre os seus homens de armas. Mas não consinto que vos arrisqueis de novo à cólera dos estrangeiros. Outra irá agora em vosso lugar. Voltei a Portugal para servir na paz, ou defender na guerra o filho do meu senhor. Fio-lo por ser leal ao meu prédio e à fraternidade das armas. Dizei vós que o infante me deve por isso algum prémio. Não precisais de requerer aos filhos dos bem-nascidos que julguem vossa demanda, como é for das Espanhas. Confesso o direito que tendes, e juro que a recompensa será qual vós a pedirdes. Ouvistes, senhores prelados e barões. É um juramento infante. O galardão que peço é que me deixeis seguir esta aventura da embaixada. Não podeis já refusar-me. Seja assim, pois. E que a Mãe de Deus e Santiago Maior vos guardem do perigo que voluntariamente buscais no bom cavaleiro. Estão chegando ao arraial os vilões friquianos. São mais de 100 besteiros que reclamam a presença do infante de Portugal. Senhores, vim de recebê-los comigo. Egas, eu não quero perder-te. Lembra-te do teu irmão de armas. Diriste aos aposentos da rainha, meu gentil sobrinho. Preciso de falar com Dulce e importa que seja breve. Assim que o mensageiro dos revoltosos abandonar esta sala, faz com que ela venha à minha presença. Mas é necessário que eu não saiba, Dona Teresa. Mas como posso eu falar a Dulce nos aposentos da rainha sem que ela me enxergue? Por Santiago, faz-te invisível, confundo com as sombras. Mas traz-me Dulce sem que ninguém te veja. Depois vai dormir. Prestes, meu guapo donzelo. Manda vos traz aqui com o mensageiro de rebeldes, Sr. Cavaleiro. Se não é que em nome deles vimos implorar a piedade da mais excelente rainha de Portugal. Não venho em nome de rebeldes. Ricos homens, burgueses e vilões. Me enviam dizer a Dona Teresa e a vós, Sr. Conde Trava, que doravante o filho do Conde Henrique é o Senhor de Portugal, pelo antigo foro dos nobres homens de Espanha e pelo foro dos francos. Como filho de um barão leonês e como filho de um barão de Borgonha, por Usilei da Cã e da Além Serras, a ele toca a herança da honra de Portugal. Dom Afonso oferece à sua mãe os direitos que lhe cabem como infanta. E a vós, livre passagem para o solar dos vossos antepassados. Acabastes? Ainda não. Devo também declarar-vos que se recusais a paz, amanhã diante deste castelo se pelejará a brava lide, que durará até que o juiz de Deus resolva declarar estar à justiça, declarada iniquidade. Mais nada? Só uma coisa, Sr. Conde Trava. A vós e à rainha era dirigida esta mensagem. Vós tendo-la ouvido, resta que ela a ouça. Ser-me-á permitido falar? Cavaleiro, não basta o vosso ar altivo para que vos creia enviado do mancebo Afonso Henriques. Mostrei-me a vossa carta de crença. Poderá alguém afirmar que um homem é o que parece? Quantas vezes motivo oculto obriga o nobre a esconder-se debaixo do burel do peão? Em termos e sem dúvida, nada falta. De quem são os sinais? De Dom Afonso Henriques e também de Dom Paio, arcebispo de Braga, que louva e confirma, e de Fernão Cativo, alferes morto de Portugal. Mente. O alferes morto de Portugal está a meu lado e não é um miserável traidor. Continuei. E Diegas Muniz de Crisconha, mordomo da Cúria. Da Cúria dos Sandeus e Vis. Velho infame, movedor de revoltosos e intrigantes. Lede. E de Gonçalo Mendes. Que? Senhor da Maia. Gonçalo Mendes no campo de Afonso Henriques? Mas como pode ele sair de Guimarães? Quem lhe favoreceu a fuga? Mensageiro que vieste afrontar-me, sai já de Guimarães, porque te juro que não falarás à rainha, que não falarás aos traidores que talvez buscavas, porque traidores andam no meio de nós. Vai dizer aos vilões que te mandaram e aos cavaleiros mais vilões que eles, que eu, Conde de Portugal e de Coimbra, os desprezo. Que se ousarem aproximar-se de Guimarães, os mandarei desarmar e arrancar-lhes os olhos pelos meus cavaleiriços e servos. Entendes? É isto que lhes deves dizer. E dá graças a Deus de não começar por ti o castigo de desleais. Senhor Conde Trava, não creio digno de um nobre homem de Espanha gastar afrontas inúteis contra os que não podem responder-vos. O recusar admitir-me à presença da rainha, podeis fazê-lo. Mas faltareis à lealdade que deveis a vossa senhora.
E quem te deu direito miserável de me ensinar meus deveres? Quem te assegura, vil toupeira, que minas no silêncio da noite o chão que pisamos, porque não ousas mostrar à luz do dia a fronte covarde, que sairás a salvo de Guimarães sem que te faça arrancar a língua insolente? Tu que ousas falar de lealdade, a que vieste ontem a este castelo como salteador noturno? Mas ontem como hoje, teus passos foram perdidos. A minha resposta aos conselhos que me dás é esta. Se virá ao mesmo tempo da resposta aos que te enviaram. Infame e covarde és tu, vilão de Galiza. Infame porque vendeste teu corpo como uma mulher perdida. Covarde só sabes injuriar no meio desses celebreus faimados que te cercam. Salteador és tu que roubas a nobre terra de Portugal ao seu verdadeiro senhor. Assassino, levanta esse guante, se ousas. Levantarei eu o teu guante, cavaleiro Gás Muniz. A lança e a espada do nobre conde de Portugal e de Coimbra não devem cruzar-se com as tuas. Senhor conde, mandai erguer uma estacada e nomeai juiz de campo. Uma estacada, alferes mor? Estacada e juízes? Uma das ameias da Torre Alvarran será a estacada e o algoz o juiz. O cepo e o cutelo são para ricos homens. Este sandeu enforca-no como um cão ismaelita. Homens de armas, lançai-me na prisão do Alcaide, na frente da cárcere. Que arrasto, tu podes assassinar-me. Mas será a tua última covardia. E que amanhã o infante e os nobres homens de Portugal serão aqui para vingar. Homens de armas! Senhor Capelão Mor, dizei ao vídico que tenha prontas três braças de boa corda de cânave de quatro ramais. Que seja sã e forte a corda da justiça. E mandai um monge esta noite confessar um homem que antes do romper da alva deve ter legado o seu cadáver às aves do céu. Agora prometente a rainha que tu serias mulher de Garcia. Esta promessa há de cumprir-se ou tu serás assassina daquele por quem trocas o alferes morto de Portugal. Com a energia da última desesperação, Dulce, responde com voz firme. Não, senhor de Trafa. Cavalo que vós digais ordeno, segui eu nobre e livre, segui eu neta dos godos, vos responder. Não será. Quem é que ousa aqui dizer não será o conde de Portugal e de Coimbra? Quem ousa nestes espaços resistir à minha vontade? Sois vós a que recusais obedecer-me? Não, senhor de Trafa. Sim, vos digo eu, donzela. Sim, que é força que assim seja. Oh, salvai-me, salvai-me. A rainha sentiu palpitar o terror na mão que tinha apertada na sua. Cavaleiro, leal é o teu coração, o teu braço esforçado, a tua condição nobre e altiva. Por isso escolhi para alferes da minha hoste. Todos aqueles que ainda não desmentiram o preito que me devem te obedecerão. Assim quis eu provar-te quanto prezo um dos mais ilustres cavaleiros de Espanha. Senhora, se morrer por vós no campo de batalha, eu só poderei mostrar que era pela lealdade. Se não digno de tantas honras, ao menos digno de vossa confiança. Não falemos de morte. Tais pensamentos são de mau augur em vésperas de combater. A tua vida me é cara e brevemente ela te não pertencerá só a ti. A mais grata recompensa da tua lealdade, alferes morto de Portugal. Vais tê-la. Esta é a recompensa, senhora. Aceito a mão de Dulce, rainha de Portugal. Garcia. Silêncio. Escutai ambos o que vos digo. Amanhã, por estas horas, o alferes morto de Portugal terá esposa. E essa esposa será Dulce. Espero que a muito excelente rainha, no momento em que vai recolher-se à sua câmara, permitirá que o mais leal dos seus vassalos se retire também. Para não perturbar os colóquios de dois amantes na véspera do seu noivado. A inflexão que o conde dera a estas últimas palavras tinha o que quer que era atroz e diabólico. Não, tu nunca serás minha. Não serás minha vítima. Garcia Bermudes nunca esquecerá o dever de cavaleiro. Se aceita a tua mão de esposa, é para te salvar do comércio desleal a que te obrigam. Porque sei que morrerias se matassem aquilo a quem deste teu amor. Eu te amarei como um irmão. Eu te adorarei como um deus. Oh, tu sabes que sou assim. Seria acaso a minha existência mais risonha possuindo-te quando o teu coração me rejeita? Não, Dulce. Depois podes ser livre que eu não ficarei por muito tempo só neste mundo. Oh, que nesta idade de vida e de esperança gostamos de morrer. Oh, Garcia, Garcia. Qual gratidão poderás ceder a nossa para contigo? Tu me salvaste e o salvaste a ele. Egas ser-te-á amigo. Não, Dulce. Irmão. Diz-lhe que fuja do inimigo mortal. Que fuja, que esse inimigo sou eu. Diz-lhe que não há sobre a terra um lugar onde caibam ele, eu e o meu ódio.
vida é rápida e ao mesmo tempo eterna para o que sabe que vai morrer. Eternidade pelo infinito dos pensamentos que passam tumultuosos no espírito do condenado. Rapidez pela ligeireza com que para ele se encaminha a hora tremenda. E que importa? Tudo é morrer. Que importa? Muito. Muito porque amo. Porque a vida é doce para mim por ela. Porque a morte ignominiosa é ignomínia para a amante do homem que inspirou em suplício infame. Ao menos assassinai-me aqui, mas não mancheis de opróbrio a minha hora derradeira. Infante Portugal. Infante Portugal, vem salvar-me. Olha que querem cobrir de infâmia o teu Egas. Dulce. Dulce, nunca mais te verei. Se ao menos pudesse dizer-te que amei leal e pura até o meu último dia. E que este amanheceu porque viu cumprir, como cumpri todas a minha derradeira promessa. Mas entre ti e mim estão estas pesadas abóbodas, e a minha voz não as pode romper para te chamar, para te repetir que morro, porque te amava como mulher nenhuma foi amada. Dulce, Dulce, nunca mais te verei. Meu Deus, tu podes salvar-me. Salva-me, senão da morte, ao menos de ignomínia. Uma pequena porta começou a abrir-se lançamente e deu passagem a alguém que descia para aquele tenebroso aposento. Era um vulto de mulher. A porta oculta deste horrível cárcere está para si aberta. Tome ela afiar o segredo de que existia este caminho secreto. No meio do tumulto, poderás sair de Guimarães. Parte ou parte sem demora. Partiremos ambos. Eu e tu temos de cumprir nosso juramento. Egas, o que existe é impossível. Impossível. Porque o sol que breve há de romper alumiará um campo de batalha. Podes tu recordar-te de nossos juramentos, quando diante de nós está um lago de sangue. E que importa? Para além desse mar de sangue, diz-lhe haverá paz para ti. E por entre inimigos e amigos eu te farei passar além dele. Então basta a memória e saldarei todas as minhas dívidas. O que exige, repito, é impossível. Nestes passos eu ficarei segura. Depois, os teus são esses. Perdemos que partas. Um instante pode perder. Era de feito um desígnio bárbaro que o conde da trava formara. Se Egas amava Dulce, ele podia acrescentar-lhe na morte mais um martírio. Se Dulce amava o mancebo, ela própria seria um instrumento desse martírio, querendo salvar o seu amante. Nessa mesma tarde, quando já se ouviu no castelo os brados do exército do infante que se aproximava, Garcia Bermúdez tinha recebido Dulce por mulher na capela dos Passos de Guimarães. Foi no meio de um banquete de noivado, quando as suspeitas carregavam o semblante do cavaleiro que devia estar mais alegre. E o coração da mulher que as outras invejavam estalava de dor. Foi então que se ouviu correr o grito de inimigos. Foi ao soar das trombetas e ao desaparecerem os cavaleiros como relâmpagos que a mulher cujo coração estalava de dor se achou só. Era a noiva. O esposo também partira. Então a desgraçada correu a lançar-se aos pés da rainha e obteve a tua liberdade. Sabes quem era esta noiva? Adivinhaste-o já? Tive de escolher entre a tua morte e ser mulher de Garcia. Não hesitei. E todavia eu era burlada. E tu devias morrer. Agora aqui estou. Vem, se queres. Fugirás como adúltera. Será esse o nome que o mundo escreverá na fronte daquela que tanto amaste? Perdição eterna para mim. Perdição para ti que me assassinaste. Egas, perdoa-me ter-te salvado. Pelo nosso amor que foi tão puro, não me odeies. Quem sabe? Ante nós está a mocidade e o futuro. Pois, salva-te que ainda é tempo. Arreda-te, mulher de estrangeiro. Que pretendes de um condenado? Deixa-me descer ao inferno sem perseguir até lá. Fugir, eu fugir. Vai-te! Carcereiros, levem esta mulher sem pudor que vem tentar o moribundo na hora solene do passamento. De repente, a palidez da donzela converteu-se em rubor. Tudo por ti, menos a infâmia. Morrerás, mas eu não tardarei após ti. No mundo melhor tu me farás justiça.
Providência. Mentira. Perdão, meu Deus. Homem, não estava a ser em nós trátibus. Miserato tibi omnipotens Deus et missionibus peccatibus tuis per ducativa ad vitam aeternam, etc. Quem sois vós? Que me quereis? O nobre conde de Trava mandou chamar um sacerdote que absolvesse um homem que devia morrer breve. Ouvirei a vossa confissão assim que vos aprouver, meu irmão. Não me conheces, cegas? Não te lembras de Dom Bibas com quem brincavas na tua infância? Ingrato! Que te esqueceste de mim. Não há tempo a perder. Toma este hábito e sai. Curvado escondendo o rosto, os guardas não te conhecerão. O resto pertence-te a ti. Mas qual será a tua sorte quando te encontrarem a ti? Pensas tu que se a cabeça me corresse algum risco, eu esporia por te salvar, deixar-me eu aqui. Porque o conde Trava não voltará esta noite. E amanhã Gonçalo Mendes da Maia virá soltar-me. Sei certo que há de vir. Não há momento a perder. Aragonês, aí te envio o meu vingador. Um castelo para 20 açotes. O truão é mais generoso que tu? A ideia de que a morte fará hoje neste lugar uma nobre vítima. Qual de nós, Garcia Bermudes? Um ou outro, que importa? Para o que parecer como para o que triunfar, amanhã será um dia de repouso e de paz. Brava batalha se pelejou no campo de São Mamed, onde a hoste do infante se travou com a de sua mãe e a do conde Trava. Depois de largo conflito, Afonso Henriques triunfou e Dona Teresa viu-se obrigada a fugir para a Espanha com o soberbo estrangeiro. O ferro do coração do aragonês, Egas sentiu os gritos de temor dos peões inimigos que fugiam. Depois, chamando dois homens de armas que levavam prisioneiro um castelhano, lhes disse: deixai-me. Podes ir livre, mas farás como te ordeno. Corre à tenda da rainha e diz à nobre esposa do alferes mor de Portugal que seu marido e senhor lhe roga se dirija ao mosteiro de Guimarães, onde o achará esperando ao anoitecer. Sem réplica e sem tardança deve cumpri-lo. Porque ele lide por Deus e só desse modo poderá salvar-se. Vai! E vós outros, fazei umas andas de troncos de árvore e transportai este cadáver ao mosteiro. Dizei ao abade Frei Larião que Egas Muniz o moço lhe pede uma sepultura honrada para tão nobre e valente cavaleiro. Dizei-lhe também que a minha promessa desta noite há de cumprir-se e que ainda hoje nos veremos.
Ver-nos-emos. Após o cadáver do que dorme o último sono, o daquele que respira e parece viver. Também eu trai o meu movimento. O senhor ainda não veio. Ele foi quem tão somente se demorou. Dulce, obedecer à mensagem de seu marido e senhor, sem alegria e sem mágoa, sem confiança e sem receio, sem querer recordar-se do passado, sem pensar no futuro. Dorme o sono do verdadeiro repouso. Quem me dera dormi-lo também. Mas para que me trazeis aqui? Quem sois vós que vos atreveis a pôr mãos na mulher do alferes mor de Portugal? Eterno que fosse o teu esperar seria inútil. Ele te precedeu aqui. Fui eu que o guiei. Eu que em nome dele chamei sua mulher. Eu que os quero ver unidos. Eis quem eu sou. Eis onde ele está. Egas, por que não rezaste também por Garcia Bermudes? Era um nobre e generoso cavaleiro, aquele que o destino quis fosse meu senhor e marido. Morreu defendendo a sua rainha. Deus há de amerciar-se teu, se vós lhe perdoardes, como ele perdoou, o mal que involuntariamente nos fez. Viúva do Aragonês, amaldiçoou o assassino de teu marido e não rezes pelo condenado. As portas do inferno não se abrem com orações. Trocou o leito noivado pelo dos tormentos eternos, aquele a quem prostituíste. Deixa-o lá repousar. E não mistures um pensamento do céu na abominação da nossa existência. O respirar de Dulce era agitado. Empalideceu pouco a pouco e em tom quase imperceptível, respondeu. Deus te recompense, Egas, pelo bem que me fizeste com essas palavras. A tua imagem estava gravada pura na minha alma. Turbaste essa imagem com o lodo de um assassino, com a tua primeira covardia. Posso agora morrer. Só te peço que te afastes, para te não ouvir nem ver. Deixa-me expirar com a lembrança do nosso amor inocente. Deixa-me até ao fim amar o meu Egas. Deixa-me esquecer de ti, que não é já ele. Egas, meu querido Egas, afasta daqui este homem vil e perverso que ousa dar a tua Dulce o nome de mulher perdida. Vem, vem, Egas. Oh, tu amas-me ainda. Morrer. Tens razão. A minha mente poluída não pode ficar sobre a terra. O sepulcro é o crisol que te há de tornar pura. Morre, que eu te seguirei em breve. O noviço do mosteiro apareceu morto ao romper da alva do terceiro dia, sobre a lousa da sepultura de Dulce. Deus se lembre de suas almas. Eis-me aqui, meus irmãos. O céu está azul e o mar tranquilo, Dom Bibas. É a paz que amanhece finalmente nestas praias.
estar sereno, senhor.